Rico, você já percebeu que depois que ele começou a andar com a Dai, ele fala muito no tom muito mais soberbo, muito mais Muito autoritário. soberbo. As Muito, brincadeiras, muito, muito, as amigo. É provas. surreal. Ele já vai assim, ó. Ele não era assim, ele Ele brincava. Ele, óbvio brincava. que ele Ele é jogava pra leve, ganhar, né? igual a gente. A gente é competitivo, a gente vai, mas depois a gente ri, a gente brinca. Ele não é. Quebrei mesmo o negócio. Tipo assim, foi depois que começou a andar com ela.